E aí, GB Maníacos, tudo jóia? Aqui é o Will Melemos, estamos mais uma vez na loja Geek Otaku, a maior loja nerd da região de Minas Gerais, onde nós vamos trazer algumas estatuetas, falar de mangá, anime, quadrinhos e outros itens que eu sei que você é mega fã. Então já curte o vídeo, se inscreve no nosso canal e bora pra vinheta que eu tô doido pra falar sobre isso, hein? Valeu! Esse vídeo é um oferecimento de Gibimania. Faça suas compras diretamente no nosso site gibimania.kate.site e boa leitura. Então vamos lá, galera. Estamos aqui agora com uma estatueta que eu achei incrível, galera. Eu fui lá na estante, escolhi a dedo, porque eu tenho a coleção de Full Metal Alchemist, essa super série anime e mangá que tem, né, galera? Tem um anime, até tem duas versões. Quais são elas, Josué? É o Full Metal clássico, né, e o Full Metal Brotherhood, né? Porque o Brotherhood, ele faz risca ao mangá, ele tem vários elementos que o clássico não apresentou. O Brotherhood segue mais a risca ao mangá, né? É tanto que o final do clássico, a gente pode chamar que é um final filler, né, porque ele não seguiu a risca. Entendi. E o interessante do clássico é que ele tem um filme que meio que complementa o final, que o Ed, ele vai meio que pra uma outra realidade, ele volta, é bem interessante. Aí, ó, vou fazer vídeo só aqui, galera, conversar com gente que sabe é outra coisa. Então, olha só, quem é esse personagem? Ó, esse é o nosso querido protagonista, né, Edward Eric. É, né, o maior alquimista de todos os tempos. Uau, galera, uau. Entendeu? O cara que simplesmente não precisa desenhar um círculo, ele só bate a mão e já faz ele a magia acontecer. Ele consegue fazer sem o cara é diferenciado. O cara é pessoal, diferenciado. Vamos dar um destaque nessa estatueta aqui. Eu peguei nela, não é leve, tá, galera? É bem pesadinha, gostei demais. Qual o material, Josué? Fala pra nós. Ela é um material chamado PVC, que é como se fosse um plástico bem forte. Né? Como a gente comentou, da do Saitama, não é um brinquedo, é uma peça mais colecionável para você deixar no seu ali no seu estante, às vezes próximo ali dos seus mangás. Olha aqui, que bacana! Muito bem detalhado, olhando de perto. Todos esses detalhes que vocês estão vendo da peça é referente realmente a alguma coisa da série. Eu não vou ficar dando spoiler para vocês, tá? Aqui, ó, é o círculo mesmo que o Ed faz, tá? Quando ele usa a alquimia dele. Tá bom? E aqui, essa armadura aqui, o que, que ela representa? Essa pra armadura nós? Aí é o irmão dele, né? O Alphonse. Né? Não vou contar ele, como. Ele é uma armadura, né? Vamos dizer assim. É, não vou ficar dando spoiler. Mas não, os mas dois eles... principais é, sim, ele, é esses ele e o dois, né? A história gira em torno entendi. Dos dois deles tentando achar a pedra filosofal, que diz que o poder dela pode fazer qualquer coisa, bacana, tornar qualquer demais. Desejo. Real. Olha só, galera, olha de perto aqui os detalhes do rosto. Os detalhes da mão, a capa, galera, ela tá numa posição de movimento e ficou muito lindo. Aqui, se vocês podem ver, ó, são mãos aqui saindo, ó, como se fossem os espíritos, não sei, sabe falar um pouco sobre isso, Josué? É, porque na realidade, no anime Fullmetal, a gente tem uma questão que é a seguinte, tudo tem um preço, nada é de graça. Então, qualquer transmutação que você faça, tem um preço a se pagar. E dependendo da transmutação que você faça, partes do seu corpo são pagas. Ou até mesmo a sua própria alma. É entendi. Uma das questões. Show demais. Muito legal, galera. Então tá aí, ó. Quem é fã de Full Metal Alchemist, essa é só uma das várias estátuas e miniaturas que tem aqui na loja Geek Otaku. Sem contar, né, galera, chaveiro, boné, camisa, não preciso nem ficar falando aqui. Eu tenho certeza que você já entrou no site, já deu uma olhadinha, os links estão todos aqui na descrição, tá bom? Então tá aí, ó, nós vamos trazer várias outras peças, assim como vídeos especiais. Eu acho muito legal e aí vai ser uma nova pegada, né, um novo bloco aí do nosso canal Gibimania, beleza? Conto com vocês, entre em contato na Geek Otaku e fala que você viu esse vídeo aqui na Gibimania, que vai ter um descontinho especial, beleza? Valeu, valeu, obrigado e fui! GoPro, parar. De gravar. Parar de gravar. Falando tudo de novo. GoPro, parar de gravar.